E aí galera, quem fala aqui é o Kotaro Vitor, eu queria fazer um vídeo pra vocês. Eu vim trazer esse jogo, esse Clip of Nine aqui. É um joguinho diferente, então não tem muita coisa, vou deixar tudo no outro mesmo. Em 4K, melhor, né? Não tem muita coisa para mexer, porque aqui só tem esse tipo de qualidade, não tem mais nada. Então, vamos lá, sem enrolação. Eu vou deixar na descrição as informações, desenvolvedora, produtora, data de lançamento. E vamos lá, vamos curtir o jogo. Shima Guajima? Shima Jib Java Jib? Oh, Jabacada Shata. Sozo Maracara. Saja Bakwaza Bajadaba. Chica Pacvaga, já para de Guarva. Xeje, chama Qua. Má, começou. Tá. É uma lesma, né? Diferente. Ah, tá aqui pra mirar mais perto. Ok. Esse aqui me cura. Beleza. A esquiva, beleza. Aqui se cura. Bom, comando pela manete tá respondendo bem. Vamos ver pelo teclado. Tá respondendo bem. Cura. Thank you.
quero ver a capacidade desse tiro. Só isso? Beleza. Ah, uma granada. Diferente o jogo. Cidade dos Cracóis. Ok. Eu sei que tá tocando essa musiquinha. Mas... dá pra entrar? Não. Não interage, não interage. Tá, vamos se dizer que é uma sociedade evoluída. Eles têm tecnologia. É. Mas agora os inimigos eu já não sei, né? Queria ver o que tem aqui. Ah, não dá pra vir. Ele não anda mais rápido que isso, tá, galerinha? Então, vamos devagar. Essa música tá lembrando muito o metrô. Três com
um pouquinho de japão simpática, tem um bombinho também. A gente não tem inventário. Não agora, né? Bom, não fala nosso objetivo, então procurando. Ok. Beleza, vamos lá. Come shopping, come to bar, come to bar.
Ok, 15 de querido. Ok, próxima cura. Aqui tem seleção de armas. Blaster. Seguindo o caminho que dá pra seguir, né? Porque eu sou baixo do rio, Mará. O bom é que a arma é infinita, né, galerinha? Então dá pra... Então, em outro planeta não é, porque tem um isqueiro, então a gente deve estar na Terra mesmo. Beleza.
loucura. É, só quando a gente vai mirar mesmo, fica lento pra andar. Então... Precisa da chave. Opa! Uma semente rara. Ah, aumenta minha vitalidade. Bom, a música podia ser mais envolvente, né? Deixa eu testar uma coisa aqui, galerinha, que eu tô querendo testar. Tá, brilho. Não vai melhorar muita coisa não, mas... Tá, vou deixar o brilho do jeito que tava. Mesmo. Controles aqui. Vida, resistência, bootkins. Ah, a gente tem resistência. Né? Opa! Morreu. Beleza. Usei o botequim. Pegamos a chave. Já gostei. Já tem monstro assim. Então... Opa! Caiu. Pra lá. Tem dois caminhos. Deixa eu vir pra cá. Cura. Se for olhar, a gente tá com uma das armas. Tá com as armas. Uma das armas mais fortes, né? Que o Blaster. Na maioria dos jogos, você conseguir um Blaster. Já é bem mais difícil, né? Hum.
Nossa senhora! Perigoso assim. Ah, ela tem um tempo. Se andasse um pouquinho mais rápido. Nossa, esse bicho não pode chegar perto dele. Se errar o caminho. Fala pra vocês que eu esqueci que tinha esquiva. Pra onde? Ok. Beleza.
Beleza. Beleza. Duas semente. Tá exigente, hein? Ué, mas... Ah, como é que faz? Ah, tá. Sacanagem. Sacanagem. Tem que ficar esperta. Nossa, velho, o tempo do negócio ali é muito rápido. Beleza. Agora é não morrer, né? Pega a semente. Um foda aqui que a gente não tem mapa, né? Então a gente fica assim meio sem saber pra onde que a gente tem que ir. Aqui vai voltar. Chega de baba. Ah, bagulho de porra.
Beleza. Tá, será que a gente tem que voltar de novo? Tá, pra lá nós já foi. Fizemos tudo que tinha que fazer. Acho que nós vai ter que voltar então. Voltar? Eu acho que não. Bom, se não é pra voltar, pra onde que é? Eu não faço a mínima ideia. Tem uma ponte aqui, né? Comprar granada sangue para 3. Ai, já não zanga. Se ponto, né? Carachava. Ui, o gai, o balabão. Jogo, ui, de balde. Me jogo, se baba. Aí já comenta. Eu vou lá, olha o pote. Ok, mercante. Cidade dos Satamontes. Ele é o quê? É um inimigo? Aê!
Boa. Isso que é música. Isso. Aí me conquistou, hein? Toma. Ha, cala essa tara. Se magueja tera. Ah, você toma de bala. Beleza, matamos o chefe rato. Agora vamos pegar a arma dele. Opa! Achei que ia ser outro boss ali. Boa. Bom, tecnologia eles têm, né? Shoshene Sharava? Ah,
Ok, encontramos o chefe. O Alastronos aqui é uma sociedadezinha, né? De várias espécies. Vazinho. Bom, galera, eu acho que é isso aí. Eu acho que deu pra gente conhecer o jogo. O jogo é bem legal. De início é um pouco devagar, mas é interessante. Interessante. Achei legal, achei bem bacana. Agora só falta... Bom, então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de comentar, só pra você nem perceber notificações. É isso aí. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui.
Sure.
gentlemen. Zanga, the bundle right there. Oh,
So es llama kvaja de yo toromava. Copija, poi. Ah, de te fatu! E io già gomenda. Dove lo voglio oggi? Thank you.